modão chorado, hein, pessoal? Essa moda de viola é boa demais. Essa eu puxei lá do fundo do baú. Essa é 1900 em disco de vinil. Caramba, bem lembrado. Bom, pessoal, eu me chamo Neo Oliveira. Quem não é inscrito no canal, inscreva-se. Não se esqueça, vai deixando sua joinha. Ative o sininho de notificações para você poder estar recebendo novos vídeos. E para você que tem interesse em tocar esse instrumento chamado violão, a gente tem umas promoções muito bacanas. Para os interessados, meu zap vai estar aqui em cima do vídeo, ou clique nessa setinha do lado direito do seu celular e vá lá na descrição do vídeo e confira nossas promoções. Tem muitas promoções muito bacanas, tá, pessoal? E sem mais delongas, vamos ao que interessa. Que modão chonada! Essa sim, essa é boa demais! Bom, pessoal, essa introdução dessa moda de viola é muito simples. Nós vamos fazer utilizar somente o acorde Lá maior, mas feito dessa forma, ó. A quinta corda solta, que é a tônica de Lá. O dedo 1 pressionando a quarta e a terceira corda na segunda casa, tá? A quinta corda solta, que é a tônica de Lá. O dedo 1 pressionando a quarta e a terceira corda, casa 2, tá? E com a mão direita, nós vamos estar utilizando o polegar, o dedo 1 e o dedo 2. O polegar na quinta corda, o dedo 1 na quarta corda e o dedo 2 na terceira corda. Essa batidinha vai ficar dessa forma aqui, ó. Vou fazer uma vez normal, depois vou te explicando. Vai ficar assim, ó. Fazer com essa batida: o polegar na quinta corda, dedo 1 na quarta corda e o dedo 2 na terceira corda. Primeiro o polegar na quinta corda, depois o dedo 1 e o dedo 2 puxando a quarta e a terceira corda, ó, ao mesmo tempo. Então vai ficar assim, ó. Primeira parte, né? Aí só repetir, ó, polegar, a quarta e a terceira corda, ó. Então vai ficar assim, ó. A batida é essa aí, ó. Polegar, a quarta e a terceira corda. Aí vem mais duas vezes agora. O polegar, a quarta e a terceira corda, ó. Mais uma vez, ó. Polegar, quarta e terceira. Polegar, quarta e terceira corda. Polegar novamente. A batida é essa aí, então vai ficar assim, ó. Aí repete. Aí agora é só você aumentar a velocidade para chegar no tempo da música. Eu vou fazer lentamente, depois vou aumentar a velocidade para chegar no tempo da música, ó. É muito simples, nós vamos estar saindo aqui, ó, dedo 1, terceira corda, casa 2, e o dedo 4, primeira corda, casa 5, com o polegar na terceira corda e o dedo 1 na primeira corda, tá? Eles vão puxar as duas cordas ao mesmo tempo, ó. Agora, esse mesmo formato, dedo 1, terceira corda, casa 4, e o dedo 4, primeira corda, casa 7. Agora, esse mesmo formato, dedo 1, terceira corda, saindo da casa 6, e o dedo 4, primeira corda, casa 9. As duas cordas ao mesmo tempo, terceira e primeira, ó. Então vai ficar assim, ó. Agora, nós vamos estar saindo aqui, dedo 1, terceira corda, casa 12, e o dedo 4, primeira corda, casa 15. Dedo 1, terceira corda, casa 12. E o dedo 4, primeira corda, casa 15, ó. Agora, uma casinha menos. Dedo 1, terceira corda, casa 11. E o dedo 4, primeira corda, casa 14. Esse mesmo formato agora. Dedo 1,
saindo da terceira corda, casa 9, e o dedo 4, primeira corda, casa 12, ó. Uma puxadinha para cada nota, tá? E agora, dedo 1, terceira corda, casa 7, e o dedo 4, primeira corda, casa 10. Vamos até aqui, lentamente, ó. Agora, a próxima frase é essa aqui, ó. Então, tá saindo aqui, dedo 1, primeira corda, na casa 14, e o dedo 2, segunda corda, casa 15. Com o polegar na segunda corda e o dedo 1 na primeira corda. Puxar as duas cordas ao mesmo tempo, ó. Agora, dedo 1, primeira corda, casa 12, e o dedo 3, segunda corda, casa 14. Uma puxadinha na segunda e primeira corda também, ó. Agora, dedo 1, primeira corda, saindo da casa 10, e o dedo 3, segunda corda, casa 12, ó. E agora, dedo 1, primeira corda, saindo da casa 9, e o dedo 2, segunda corda, saindo da casa 10. Então vai ficar assim, ó. Duas vezes. Essa frase aqui são duas vezes, então vou fazer lentamente, ó. Mais uma vez, são duas. Agora vou fazer até aqui do início, para vocês irem memorizando. Vamos lá. Ó. Aí volta, dedo 1, no caso aqui sobre a quarta e terceira corda, casa 2, e a nota lá solta. Vai fazer aquela batida, são quatro tempos, ó. Uma, ó. Uma, duas, três, quatro. Aí volta novamente, repete o solo novamente, tá? Do início, ó. Vez na segunda parte vem essa frasezinha aqui, ó. Vamos aprender essa frasezinha aqui, ó. Nós vamos estar saindo aqui agora com o polegar na quinta corda, dedo 1 na quarta corda, tá? E o dedo 2 pressionando a terceira corda na casa 2, ó. As duas cordas ao mesmo tempo. Agora, dedo 1 na quinta corda, casa 2, e o dedo 4, terceira corda, casa 4. As duas cordas ao mesmo tempo. Agora, a próxima frase é essa aqui, ó. Dedo 1 na quarta corda, casa 2, e o dedo 4, segunda corda, casa 5. Polegar na quarta corda e o dedo 1 na segunda corda. Puxar as duas cordas ao mesmo tempo, ó. A próxima, dedo 2, primeira corda, casa 3, e a terceira corda solta, que é a nota sol, tá, ó. E o dedo, o polegar na terceira corda e o dedo 1 na primeira corda, ó. Puxar as duas cordas ao mesmo tempo. Volta, dedo 1, quarta corda, casa 2, e o dedo 4, segunda corda, casa 5. As duas cordas ao mesmo tempo. O polegar na quarta corda e o dedo 1 na segunda corda. Puxar as duas cordas ao mesmo tempo, ó.
E para finalizar aqui, ó, dedo 1, terceira corda, casa 2, e o dedo 4, primeira corda, casa 5, ó. E para finalizar o solo, essa frasezinha aqui, ó. Nós vamos estar fazendo aqui um hammer-on, ó. Um hammer-on, tá? É o dedo 2 na sexta corda, casa 3, com polegar, um toquezinho só para baixo, ó, e rasta para casa 5, ó. Volta. Faz isso 4 vezes, ó. 4 vezes. E o solo termina aí. Muito simples, tá, pessoal? Vamos agora do início, um pouquinho mais rápido, porque quando a gente faz lento, a melodia foge da nossa mente. Quando também está um pouco a velocidade, a melodia volta. Então vamos lá, vai ficar assim, ó. O início, né? Vocês vão fazer isso aqui 4 tempos, ó. 1, 2, 3, 4. Aí começa o solo, ó. Ó. Frase final agora, ó. Ó. Vocês vão fazer isso aqui retão, ó. E para finalizar, aí vocês fazem esse solo lentamente, depois vocês vão aumentando a velocidade para chegar no tempo da música. Tá, pessoal? Valeu, é nóis. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.